Vamos para mais um vídeo aqui no canal. Bom, hoje eu vou fazer mais um vídeo sobre essa máquina aqui, porque no primeiro vídeo que eu fiz a apresentação da Politriz da Forte G, eu não fiz ela em funcionamento. Eu tava sem o adaptador e eu tava sem a boina também, então eu mostrei ela funcionando só ligando no botão. Mas eu vou colocar ela em funcionamento, vou colocar ela para polir um pedacinho do capô da Ranger ali e tu tira as tuas próprias conclusões. Agora, lembrando, antes de continuar vendo este vídeo, o valor dela é R$400, se não me engano. Eu não sei como é que tá agora, já faz um bom tempo que eu comprei ela. Então, assim, ó, é custo-benefício, tá, pessoal? Tu tá com uma maquininha de R$400, eu vou te mostrar o que ela vai te oferecer por R$400. Tu quer comprar uma de R$1.500, R$2.000, como tem muitas a gente vê por aí? Bom, aí ela vai te oferecer provavelmente muito mais coisas que essa aqui de R$400. Então, eu vou te mostrar o que ela te oferece, vou te mostrar as dúvidas que o pessoal perguntou no vídeo, lá que eu fiz o primeiro vídeo dela, e aí tu vê se vale a pena ou não. E lembrando, ela não é 1.800 watts, como eu tinha dito no primeiro vídeo, ela é 1.400 watts. Esse é um dos erros que eu tive lá naquele vídeo, beleza? Então, bora comigo ali pra Ranger, pra gente ver se realmente ela cumpre os 400 pila que ela vale. Bom, aqui tá a Politriz, eu vou colocar para vocês já aqui, para depois não esquecer. Olha aí, ó. Potência 1.400 watts, essa é a minha 220, mas tem 110 também, tá? De 600 a 3.000 RPMs, beleza? Então tá aí, ó, a Politriz, tá? Ó. Aqui tem o seletor de velocidade, do 1 ao 6, beleza? Bom, uma coisa que eu já vou dizer de antemão, eu nunca ligo ela na velocidade 1. Força demais o motor dela, ó. Opa, vou baixar ela. Ó, força demais o motor. Então eu ligo ela na velocidade maior, ó, ela liga. E aí depois eu começo a baixar a velocidade dela. Porque senão fica forçando o motorzinho dela, tá? Fica forçando demais o motor dela e isso não é interessante. E para vocês se surpreenderem, o valor dela hoje, eu pesquisei rapidinho, o valor dela hoje na loja do mecânico, R$299,90. É, cara, vale muito a pena. Sem eu mostrar o que ela vai fazer, vale muito a pena essa Politriz por R$299,90. Eu vou deixar o link para te ter acesso direto ao site da loja do mecânico e aí tu pode comprar lá essa máquina através desse link que eu vou te mandar aí, beleza? Vamos lá então. Tá gravando bem? Tá pegando bem? Tá, olha só. Então aqui eu vou usar um composto não, uma massa de polir, tá? Eu vou usar da Nabricar pra gente fazer o teste aqui. Aqui não é um polimento, eu só vou... É pra teste mesmo, tá? É só pra teste mesmo, tá? Olha aí, ó. Velocidade 2. Cara, assim, ó, eu vou te dizer assim, ó, eu nunca usei uma Politriz na velocidade 2, tá? Ó, claro, se eu soltar ela, provavelmente ela vai querer parar. Mas aí é estragar a máquina, né? Então eu vou colocar ela na velocidade ali 3. Ó. Ela não é barulhenta. Pessoal, depois que eu gravei esse vídeo, eu assisti ele novamente e o barulho dela no vídeo parece muito alto, tá? Mas ele não é tão alto assim, tá? Ele pessoalmente ali é um barulho bem aceitável, tá? É um nível de ruído bem bom, tá bem? No vídeo parece que aumenta muito, mas não é tão barulhento assim não. Agora ela tá na velocidade máxima, velocidade 6. Aí, ó. Vamos fazer mais um testezinho aqui. Tentar tirar esse arranhãozinho sem lixamento aqui. Ó.
na velocidade 1. É muito baixa a velocidade dela, tá? É, ó. Ela, ó, ela para. É, a velocidade 1 ela não funciona. Ó. Tá, aí. O mínimo dela é velocidade 2. Na velocidade 2 ela funciona. Ó, e assim mesmo assim ela tá querendo parar. Mas cara, é muito baixa a velocidade. Qual é o lugar que tu vai usar a velocidade 2? Então vai numa 3, ó, na 2,5, ó. Velocidade 2,5. Aí ela funciona bem, se quiser fazer um cantinho onde tu tem medo de pelar alguma coisa, ó. Aí tu vai numa velocidade 2,5, ó. Mas tu pode usar até a velocidade 3, um cantinho, ó. Que ela é lenta também, ó. Então, me conta aí, depois de testar a máquina, vocês viram que ela é 1.400 watts por R$299,90. Tu acha que não vale a pena? Ela acompanha um pratinho com velcro, ela acompanha uma chave Allen para mexer nesse parafuso aqui, e ela acompanha um joguinho extra de carvãozinho que vai aqui, ó. Vai nesse botãozinho e nesse aqui, ó. É só desenroscar. Desenrosca ele aqui, coloca, troca o carvãozinho e tu tem a máquina por mais um bom tempo, beleza? Então assim, Luciano, dá pra usar profissionalmente? Claro que dá. Ué, como não? Tu pode usar tranquilamente o prato com as boininhas de espuma pra aplicar o composto polidor. Tu pode fazer com ela tudo que uma de R$1.500 faz. Pode, claro, salvas as proporções, né? Talvez ela, uma de R$1.500 vai te durar muito mais tempo que essa aqui. Mas por 300 pila, hã? Por 300 pila dá pra te começar a ganhar dinheiro se tu quer abrir uma estética automotiva. Ou se tu tá meio apavorado ali, tu precisa de uma maquininha, contratou mais um profissional, precisa de uma maquininha pra começar os trabalhos, essa máquina aqui vai te atender. Ela vai fazer o que outras fazem, né? Então assim, ó, essa marca aqui, ó, tenho muito gosto dela, gosto muito dessa marca, não estou recebendo nada, mas nem um centavo dessa marca aqui, da Forte G, mas cara, o que é bom a gente tem que falar. E eu tenho mais um equipamento para mostrar para vocês, que é a de impacto, é a chave de impacto elétrica da Forte G. Cara, é um monstro, beleza? Mas hoje o vídeo é sobre essa máquina aqui. Vale muito a pena, pode comprar sem medo, o link vai estar na descrição desse vídeo, tu vai ser direcionado direto ao site da Loja do Mecânico e tu compra a tua máquina aí, vai chegar pra ti. Um bom atendimento e o compromisso da Loja do Mecânico, também não sou patrocinado por eles, mas cara, é indiscutível, os caras são show de bola, beleza? Então, apresentada a máquina pra vocês, espero que tenham gostado, se gostaram já sabe, deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e bora pros próximos vídeos, valeu? Fui!